E aí, galera fazendo esse vídeo aqui para falar desse jogo aí que eu particularmente gostei muito É o Western Legends Então aí basicamente igual o nome do jogo que você quer é a Lenda do Oeste tá Esse jogo ele me agradou muito com certeza vai entrar no meu top 10 aí de jogos é, Antes desse aí tinha um jogo de Velho Oeste aí que eu curtia muito o Great Western Trails, esse aí eu curtia demais, esse aqui agora ele substitui Porque ele tem muita coisa aí que eu gosto do, do mundo do velho oeste, cara Ele tem é, a parte de você querer jogar como bandido, a parte de você querer jogar como mocinho A parte de você não querer tá participando de nenhum dos, dos dois lados, você pode também ganhar o um jogo dessa maneira e o objetivo do jogo nada mais nada menos é que acumular aí esses pontos de é, Legendary Points, né? Então você é o cara que acumula ali a quantidade necessária. E com as pontuações de final do jogo conseguir mais Legendary Points é o vencedor do jogo, tá? Então o jogo basicamente a gente vai ter o tabuleiro principal aí, que ele é dividido em áreas. Então a gente tem duas cidades principais que são... É, divididas por essa linha em negrito, então são cidades, Dark Rock e Red Falls. A gente tem o, o, tudo que se referir a fora da cidade ao que está fora desses dessas linhas em negrito. Essa parte com pontilhado vermelho são áreas de difícil acesso, então alguns personagens conseguem acessar essas áreas, a maioria não. Aqui em cima a gente tem as duas fazendas, que também é uma coisa muito legal no jogo, tá? Tudo é legal no jogo. E a gente tem o tabuleiro de cada jogador. Aí no tabuleiro de cada jogador a gente tem a parte para colocar a fotinha do cara que você está jogando. Quantidade de pontos de vida que seu personagem tem, o um lugar para colocar arma, colocar montaria, três espaços para itens, você não pode ter mais itens do que os espaços. Armas e montaria você pode ter mais, mas a cada turno que você for jogar, você escolhe qual arma e qual montaria você vai usar naquela rodada. E aqui é o lugar para você guardar dinheiro. Então você consegue acumular no máximo é, 120 de dinheiro. Essa latinha aqui é para colocar os good nuggets. Então seria basicamente essas pepitas de ouro aqui. Então você consegue carregar no máximo quatro pepitas de ouro. E se você tiver com a montaria do jeg ali, você consegue carregar mais. Quer ver? Deixa eu ver. Com jeg você pode carregar duas pepitas a mais. Então se carrega seis. Good nuggets mais ou menos é você... É, Minera e leva lá no banco para vender, se você fizer esse ato aí de vender você vai ganhar é, Esse Legendary Points tá, e acho que ganha 20 por cada uma que você vender Então dá para pegar um dinheirinho até bom aí É, então aqui é a ficha, deixa eu apagar esse negócio aqui, então aqui tá a ficha de cada personagem é, aqui no tabuleiro principal a gente vai ter a parte dos Marshall Points, então os pontos aí de xerife, para quem anda dentro da lei vai estar tá ganhando esses pontos aí. E para quem anda fora da lei tem a trilha de procurado. Então o, a pessoa que opta por, por fazer o crime... Ele vai ganhar pontos legendários aí de maneira mais rápida, né? Tá chamando mais a atenção da população. Só que, porém, ele é seguido tanto pelos jogadores que são os delegados quanto pelo xerife, que tem um xerife que é um, um jogador é, controlado aí pela pelo próprio game aí. E ele basicamente está procurando esses é, jogadores fora da lei, tá? É, deixa eu ver aqui o que mais que eu posso falar aqui do tabuleiro, ah, tá, os espaços para cartas de luta, dinheiro e as cartas de poker, que a alma do jogo está aqui nessas cartas de poker. As cartas de poker podem ser usadas de várias maneiras, então, elas podem ser usadas em lutas, com o valor aqui de cima que quem tem um valor maior ganha pode ser usada em jogo de poker então ele vai nas combinações de poker pode ser usada com bônus de alguma ação pode ser usada como ação pode ser usada como reação tá então elas podem ser usadas de várias maneiras tá bom Nós temos os dados aí, então quando você vai minerar basicamente você joga os dois dados e pode achar dinheiro, algo valioso ali, então você acha 10 de dinheiro, você não encontra nada, o xizinho, alguma pepita de ouro você encontra e você acha algo que vale 10 de dinheiro e pode rerolar o dado de novo, tá? É, deixa eu ver aqui o que mais. Acredito que é apenas isso aí, para estar tá falando sobre os componentes do jogo. Além, não tem aqui ó, os personagens que a gente pode utilizar no jogo. E o Homem de Preto aqui que a gente usa em jogos de dois jogadores. A gente tem as cartinhas de objetivo aqui dentro que é as cartinhas de objetivo de cada personagem jogando com a variante de é, objetivo aqui é os itens comuns a todos os personagens tem algumas coisas aqui que é de expansão tá igual esse expansão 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 não vou falar muito sobre isso mas basicamente a gente tem itens utilizáveis você pode ter no máximo três equipados você tem o as armas e você tem as montarias Normalmente quando você se move, você se move dois espaços, com a montaria ela aumenta esse espaço. Ponto de atenção, você pode fazer upgrade nesses, nesses itens. Os utilizáveis não. Mas nesse aqui você pode fazer upgrade neles, onde você vai estar tá ganhando pontos de vitória ali. No, acredito que no final do jogo, que eles são é computados. Se eu tiver errado, alguém me sinaliza aí nos comentários. Mas, para poder fazer esse upgrade, você tem que estar no espaço correspondente. Aí você paga o valor da arma de novo e ela vai estar com o upgrade pronto. Com o texto ali valendo quando você precisar. As cartas de história, tá? As cartas de história, basicamente você vai embaralhar todas elas e fazer duas pilhas iguais. Elas vão ter algum tipo de ação ali. Que algum jogador fizer ele vai estar tá contribuindo para a história. Então a quantidade necessária para se virar essa carta vai depender da quantidade de jogadores. Então aqui vamos supor que o amarelo contribuiu no turno dele com esse, e o azul contribuiu com esse. Um jogo de três jogadores. O azul contribuiu com isso. Então no final do turno do azul, ele vai virar essa cartinha. Os, os tokens voltam para lá. Ele vira a cartinha e resolve. Basicamente, ela tem aí Essas linhas, onde a primeira é só uma ambientação da história. A segunda, todo mundo que contribuiu para que essa carta seja virada ganha o que está aqui vai spawnar todos os criminosos nos esconderijos os esconderijos eles é, são dois de cada letra então 2a, 2b e 2c então a gente vai colocar nos dois esconderijos B bandidos desde que não tenha nenhuma miniatura lá se já tiver uma miniatura de bandido não precisa colocar se já tiver uma miniatura de xerife ou de jogador também não então vai colocar só nos espaços vazios e aqui embaixo somente o jogador que engatilhou isso nesse exemplo que a gente deu o azul engatilhou então azul ele move o xerife três espaços se ele for um criminoso ele vai colocar o, o xerife em um distante do que ele pretende fazer e se ele não for o, o jogador ali é que tiver sendo procurado ou quiser prejudicar algum outro jogador procurado ele coloca o xerife no encalço daquele outro jogador se o xerife é terminar o, o a quantidade de espaço que ele deve andar em cima de um espaço de outro jogador aí já tem ali uma batalha e o xerife pode ou não é prender aquele jogador tá qual que é a desvantagem de enfrentar o xerife? Que você não ganha nada vencendo ele. Você praticamente se fode se você perder para ele. O jogo. Ele é desenrolado em três fases. Então tem a fase inicial. Cada jogador vai passar essas três fases. Então tem a fase inicial, a fase de ações e o final do turno. Todo jogador vai fazer isso e passa o token para o próximo jogador. Token aí de o é, primeiro jogador passa para o próximo e vai fazendo isso até que algum jogador alcance a quantidade de pontos de vitória necessários né no caso aí legendário points para poder finalizar o jogo então esses legendários Points pode ser 20 pontos para um jogo normal 15 pontos para um jogo rápido ou 25 para um jogo longo tá é basicamente aí cada jogador vai ter o seu personagem então quando você for escolher o personagem vão ter seis miniaturas no jogo base tá onde essas miniaturas são tudo da mesma cor você vai simplesmente colocar o seu é, marcador assim embaixo da miniatura e essa essa esse esse essa coisa que você coloca embaixo da miniatura tem uma cor. Então, essa cor você vai pegar da mesma cor os quadradinhos para colocar aqui no marcador de pontos de vitória. Então, a mesma cor que está abaixo da sua miniatura. Os círculos da mesma cor para colocar aqui na história. E um quadradinho um pouco menor para marcar se você é o fora da lei ou se você é um é, delegado lei da cidade. Tá? Então, vamos aí explicar os espaços das ações e depois a gente explica cada uma das ações ou é melhor explicar as a, o que cada joga vamos explicar primeiro as ações e depois a gente explica cada espaço ali beleza melhor então é no seu turno você tem disponível três ações que você pode fazer das quais você pode repetir a mesma ação as três vezes se você quiser então essas ações você pode fazer basicamente é se mover, então quando você se move você se movimenta dois espaços, tá? Dois espaços e se você tiver uma montaria você se move a quantidade de espaços que tem na montaria, então ter uma montaria é bom cara, é bom, porque você se move muito mais rápido no, no mapa do jogo, tá? É, então essa é uma das ações. A segunda ação é a ação do espaço que você tiver. Então se você tiver aqui, por exemplo, nesse lugar, você pode ir no cabaré. Se você tiver aqui, você pode ir no médico. Eu vou explicar cada um desses espaços aí depois. Mas enfim, a ação de espaço. Você tem a ação de alguma carta que esteja escrita ação embaixo. Cadê? Cadê? Aqui, por exemplo, essa ação aqui, essa uma das suas três ações para ganhar 30 dólares. E você tem por último uma ação que vai depender se você estiver no mesmo espaço de um outro jogador. Então você pode chamar esse outro jogador para o duelo. Você pode roubar esse outro jogador ou pode prender. Então quando você rouba um jogador, você basicamente. Vamos, vamos supor que você fez um roubo bem sucedido. Você pega metade do que a pessoa tem de dinheiro ou de pepitas de ouro. E você ainda pode roubar algum gado que ele estiver transportando ainda. Você ganha um ponto de procurado aqui. Então aumenta um ponto de procurado. E você é, roubou o jogador lá. Beleza. Fechou. Fez ali o roubo ali. Se você chamar o cara para o duelo. Basicamente vocês vão disputar quem tem a carta ali mais forte e se você ganhar, você ganha dois pontos de Legendary Points aqui embaixo aqui. Se você for prender o jogador, o cara tem que ser procurado e você tem que ser o delegado. Você chega lá no espaço, faz uma disputa ali de cartas com o cara e se você é, conseguir é, vencer ele no duelo você vai estar tá, é, é, prendendo esse jogador. Esse jogador ele perde quando ele é preso, ele perde metade do que ele tem, se eu não me engano. Em todas as circunstâncias, se você perdeu um duelo, você perde um ponto de vida, então você diminui aqui, em um, ou seja, o seu limite de mão é 5, você perdendo um de vida, você tem um limite de mão de 4. Você tem um limite de mão de 2, você tem um limite de mão de 3 ali de, não, desculpa, de 3 e depois de 2. Não sei que loucura foi essa que eu falei, não, mas é isso aí mesmo. A cada dano que você tiver, você diminui seu limite de mão, tá? Então você tem esses quatro tipos de ação que você pode decidir fazer ou repetir é, a maioria delas. Se você, por exemplo, desafiou um jogador para o duelo, você não pode desafiar aquele mesmo jogador de novo é, no, próximo, no próximo turno, tá? O jogador ele tem a opção de aceitar ou recusar o duelo. Se ele recusar, quer dizer que ele não vai jogar cartas, mas mesmo assim ele está mudando. Tá? e o outro jogador ganha o legendário pontes do mesmo jeito agora voltando aqui vamos falar sobre o setup do jogo então basicamente cada jogador vai pegar randomicamente duas dois personagens dos eu tirar isso que é de expansão dois personagens e ele vai decidir qual ele vai querer jogar qual que é a Esque, acho que é de expansão também ó. Vamos tirar isso aqui de expansão, porra, só cara de expansão. Aqui, esse aqui não é não. Então, basicamente, o que, que você deve abordar? É, quando você chega nas quantidades de Legendary Points, você vai destravar essa habilidade do personagem. Então, a habilidade dele é uma coisa boa. Hein? Então, você pô, tem que olhar isso. Você vai olhar também se o cara já começa fora da lei ou dentro... Ou um delegado, por exemplo. Esse cara aqui, ó, ele começa com dois pontos de procurado. Então, esse Billy The Kid já começa fora da lei. É uma coisa que você deve estar... Tá levando em consideração na hora de escolher. Já esse aqui ele começa com o Marshall Points, ou seja, ele já começa como delegado ali da cidade. Então esse cara, ele pode começar em qualquer um dos seis esconderijos do jogo. E o Billy The Kid ele pode começar ou no esconderijo A. Ou qualquer um dos dois esconderijos A que tem no jogo. Ah, mas como assim qualquer um dos dois A? Tem um A aqui em cima e tem um outro A aqui desse lado. Então o Billy the Kid pode começar em qualquer um desses dois. Então, por exemplo, esse... Vamos supor que o jogador escolheu esse aqui e quis colocar o personagem dele aqui. Então vai do lado inverso ali pra dificultar o cara te prender, cara. Então, além disso, cada um vai começar com cartas de poker na mão, um item às vezes ali você pega um personagem que ele vai falar já começa com revólver com upgrade então os personagens são assim e começa com dois pontos de procurado esse aqui começa com dez de... então Billy que não começa com dinheiro. Esse que já começa com dinheiro duas cartas de poker um revólver e um ponto de de policial ali fechou aqui em cima aqui ó só é só um, um testículo para poder tá ambientar no personagem, tá bom? Então fechou. Vamos colocar que a gente escolheu Billy the Kid. Vão vir quatro cartinhas de objetivo dele. Você vai embaralhar essas quatro e uma volta para a caixa do jogo. Então vamos colocar isso aqui também de volta para a caixa do jogo. Todos os outros jogadores fazem o mesmo processo. Aqui são três objetivos secretos onde eles vão estar tá te dando é, basicamente pontos de é, Legendary Points quando você completar. Ah, completei esse aqui. Então para completar esse eu tenho que descartar uma carta de Poker. Depois de ganhar um jogo de Poker no Dark Room Salon. Dark Room Salon tá onde? Dark Rock. É Dark Rock ou Dark Room? Dark Rock. Então no Salão aqui de Dark Rock eu tenho que descartar uma carta. Depois de ganhar um jogo de Poker ali. Eu vou completar esse objetivo. a ah, completei ele. Então eu embaralho os tokens legendários ali e tiro um deles. Viro, vejo ali. ó Deu dois legendary points. Então eu vou subir aqui dois legendary por ter é, completado esse objetivo. Basicamente é isso, tá? Então dá para se fazer com os três aqui. Mas você só mostra para os outros jogadores depois de completar. É... Então vamos falar aqui das três fases do jogo. A gente tem as três fases do jogo, onde é o início do turno, a fase de ação e o final do turno. Então, no início do turno, a gente vai olhar efeitos iniciais ali de início de turno ou que você tem algum item o que tiver escrito aí início do turno vai acontecer você vai tirar você vai optar por três opções ou você pega duas cartas de poker, então você pega duas cartas de poker, bota na mão você lembrando que nesse momento você não se preocupa com o seu limite de mão então não se preocupe você pode estar aqui ó com duas cartas de Poker na mão, limite de duas, né? Porque quando você inicia o turno, você tá com seu limite de cartas. Então, você tá com duas, você pode comprar duas cartas de Poker aqui, tá? Então, você pode comprar duas cartas de Poker... Ou você pode ganhar 20 dinheiro, ou você pode pegar uma carta de poker e 10 dinheiros, tá? Então você escolhe uma dessas três. Depois você vai escolher qual arma e qual é montaria que você vai usar e vai colocar aqui. Então você pode ter várias armas e a, todas montarias, mas você só vai poder usar uma ali no seu turno. Beleza. Começou o turno. O que, que você vai é, se preocupar? Em fazer as suas três ações, tá? Então cada um dos espaços que tem aí esses ícones diferentes você pode fazer a ação diferente, tá? Então, por exemplo, nas minas, você joga os dois dados e colhe os frutos do resultado ali dos dados que eu já falei. Se você entrar em um esconderijo de bandido e tiver um bandido lá você automaticamente é desafiado pelo bandido. Depois eu vou falar sobre o como se enfrenta o bandido e os outros aí, xerife e tal. Então automaticamente você é desafiado pelo bandido. Se você estiver em qualquer um dos três espaços adjacentes ao salão, você pode fazer uma partida de poker E depois eu vou estar entrando aí é, com mais detalhes na partida de pôquer. Qual que é a... O ponto de atenção da partida de pôquer. Se tiver algum jogador na cidade, ele pode participar também do, do jogo. Se ninguém quiser participar do jogo de pôquer, você joga contra a casa lá. Então, aí, um jogador que tiver à sua direita representa a casa. Aí ele compra quatro cartas e tenta te vencer. Tá? Depois, eu vou estar tá falando sobre esse jogo de pôquer aí. Aqui é o banco. Então, esse banco ele tem duas funções. A primeira são os bandidos tentarem roubar o banco. Então, se os bandidos conseguirem roubar o banco, eles pegam é, 80 dinheiros e sobem 3 pontos aqui no procurado. É, se eles não conseguirem roubar o banco, eles sobem um ponto de procurado ali, do mesmo jeito, perdem um ponto de vida. Nesse espaço aqui é o história, onde você vai comprar ou fazer upgrade nos itens que você tem, que você quer ali é aqui a fazenda então tem uma fazenda de cada cor onde tem oito tokens de vaca em cada um quando você for pegar a vaca é você pega um token desse e guarda ele com você você conseguiu completar o objetivo dele você vira e ganha o que tá ali fechou é, basicamente se você for um cara fora da lei você vai querer roubar a vaca de uma fazenda para vender para outra então pegar azul e vender para verde ou verde e vender para azul e se você for um cara é, dentro da lei, você vai pegar a vaca e vai trazer até esse espaço aqui, onde você vai estar tá entregando a vaca ali dentro do trem para a vaca partir para algum lugar, beleza? É, aqui é o doutor, então você pode pagar, acredito que é 10, 10 dólares para curar todos os seus ferimentos. Aqui é o cabaré, onde você pode gastar dinheiro para aumentar seus Legendary Points. A cada 30 de dinheiro que você gastar, você ganha um Legendary Points. E acho que eu falei de todos os espaços. Falei de todos os espaços. Então o jogo ele vai girar em torno dessas duas cidades aqui, das áreas ao redor. Tá. É... Tá, então isso aí é a fase de, de ações, né? Então fechou, fase de ações, a gente falou sobre os espaços, todas as ações e no final do turno. Então, início do turno a gente falou, fase de ações a gente já falou e final do turno. Então, no final do turno a gente vai resolver as cartas de histórica a gente engatilhou. Então, por exemplo, vamos supor que o amarelo em algum momento fez isso e a gente foi lá e fez durante nosso turno. Nesse momento, a gente vira as cartas que a gente engatilhou e resolve elas. É, virou as cartas ali a gente vai descartar o máximo de mão então nesse momento ali você vai olhar o seu máximo de cartas de mão que você pode ficar e vai descartar todo o excesso você vai é, se você for procurado, você vai ganhar pontos de vitória com base na linha que você tiver. Se você tiver procurado aqui nessa linha, você vai ganhar um ponto de vitória. Se você tiver procurado aqui, você ganha três. Então, ser procurado, muito procurado, você vai estar tá ganhando muito ponto de vitória a cada final de seus turnos. Tá? É, olha checar pô, pelo final de jogo, então vai ver se alguém conseguiu chegar no, nos legendários pontos necessários para se finalizar o jogo e passar o, o marcador aí de rodada para o próximo jogador fazer a mesma coisa. tá bom? Então vamos falar aqui do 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 poker, tá bom? Vamos falar aqui do poker. No poker, como que funciona mais ou menos? Se tiver algum outro jogador na cidade e ele aceitar o desafio, então seu jogo vai ser contra o outro jogador, tá? Não vai ser contra a casa. Só que mesmo assim a casa coloca 50 dólares ali na mesa para quem ganhar. Cada jogador coloca os seus 10 dólares e cada jogador saca uma carta para adicionar na mão ali as cartas que ele já tem. Então vamos supor que o Billy The Kid já tem essas duas cartas, ele pegou uma ficou com três. Vamos supor que esse jogador aqui tenha uma carta, ele pegou mais uma e ficou com duas, tá? Aí a casa, ela vai jogar três cartas é, na mesa, e os jogadores eles têm que olhar as cartinhas deles ali e jogar até duas cartas para fazer algum combo ali com aquelas cartas que tá na mesa, tá? Então... É, os combos a ah, como é que eu sei não frago muito de jogar poker, tá aqui na parte de trás aqui da da listinha então tá ali embaixo ali o melhor combo é o de cima tá melhor combo é o de cima e o mais fraco é lá embaixo que fala que ganha quem tiver a carta mais, mais alta é então o jogador que ganhar aí leva toda a grana tá caso não, nenhum jogador quiser jogar por qualquer motivo então vamos supor que esse jogador aqui não queira jogar não não quer jogar não então só tem uma carta na mão aí o jogador à direita de quem está fazendo o desafio vai comprar quatro cartas e ele vai assumir a casa ali então como se fosse o croupier jogando então aí ele vai verificar ali o melhor combo para tentar derrotar o doidinho Todo mundo vira as cartas ao mesmo tempo e se a casa ganhar esse esse dinheiro volta para o banco e se o carinha ganhar aqui ele vai pegar toda a grana, tá bom? Então basicamente esse é o jogo de pôquer, tá? É, desafios, como que faz os desafios aí? Vamos lá. Então os desafios eles podem ser contra os, os NPCs do jogo, os NPCs são três e só um que não tem miniatura. Então os NPCs são os bandidos, os NPCs são é, o xerife e tem o NPC que é o, o segurança ali do banco. Se o um jogador for enfrentar um bandido... Então, o jogador à direita de quem está enfrentando o bandido pega duas cartas ali, das cartas de fight, e é, escolhe uma delas. O tá? que, que ele tem que levar em consideração? O número, né? Então, o maior número vence, e o texto da carta. Às vezes, ali você pode pegar um, mas. Mas o As, pelo que eu me lembro, dá ponto é, de legendary points lá para o cara que, que tiver tomando tiro. Então o cara toma o tiro, mas porém ele é, ganha um legendary points aqui de graça. Tá? Então a gente tem que é, levar em consideração o, a força do tiro e o texto aqui embaixo que que nesse caso aqui ó, é uma força 3, mas porém os outros jogadores nessa luta ganham duas feridas. Então tá, o cara ganha duas feridas. Talvez o cara nem vai é, perder, porque é um 3, dificilmente o outro cara vai jogar um 3 ou um 2. Mas vai tomar duas feridas. É, então isso aí. Quando foi enfrentar um bandido. Se for enfrentar o cara do banco ali para roubar o banco. Então o cara à direita de quem está tentando roubar o banco pega três cartas e mesma coisa, escolhe uma cartinha ali para poder estar tá colocando e o doidinho que tá é, fazendo, enfrentando, né? Ó que bosta, cartinha entrou, aí, aí. aí. Então o carinha que enfrentou esse, esse segurança do banco, ele vai é, é, disputar, né? Ali, quem é que vai ter a carta mais potente? Tem algumas cartinhas ali que elas dão algumas vantagens quando você tá fazendo qualquer tipo de duelo. Quer ver essa aqui? Ó, não deixa você tomar ferida. É isso, tem que prestar atenção nesses bônus aí que eles podem te ajudar. Aqui nesse caso, aqui o xerife ele é o mais forte o NPC mais forte que tem, então, quando você, quando o xerife ele parar em cima de um espaço que tem um fora da lei, né? um jogador fora da lei, o jogador à direita desse fora da lei compra quatro cartas. Então, o xerife ele tem uma possibilidade maior de vir cartas boas, tá? Então, muito complicado derrotar o xerife. Mesmo se o jogador derrotar o xerife, ele não ganha nada, tá? Ele só não é preso, mas aí ele vai perder uma carta boa que ele tem ali na mão. É... Deixa eu ver aqui se faltou alguma coisa Acredito que não, acho que eu falei de tudo aí do jogo, tá? Esse aí é o Western Legends, cara e esse jogo aí, ele tá, com certeza, eu vou comprar ele em algum momento Vale muito a pena, tá? Posteriormente aí eu posso estar tá falando das expansões Tem duas expansões aqui dentro aqui desse negócio São as caixinhas pequenas que vem com as cartinhas a mais Aí tem um, os itens lendários, tem alguns personagens novos, tem uns tipos de bandidos diferentes. Então um jogo muito top aí, viu, cara? Vale muito a pena ter esse jogo aí. É... Esse, essa pontuação aqui da, da trilha do, do, dos delegados, você ganha isso aqui no final do jogo, tá? Então acabou o jogo. Para cada vez que você evolui nessa trilha, você vai ganhar o que o, o que tá ali embaixo, né? Ah, foi pro nível 2, ganhei 20 dinheiro. Foi pro nível 3, ganhei dois legendary points. Então você vai ganhar basicamente o que está falando ali no quadradinho. Por final do jogo, você pega isso aqui. Já os os procurados, para cada final de turno dele, ele vai ganhar isso aqui, tá? Além de é, tá ganhando os bônus de cada espacinho que ele vai passando aí, ó. então ele vai ganhando cartas de poker na mão aí para cada espacinho que ele for passando. É, deixa eu ver aqui se faltou mais alguma coisa. Eu acho que não, cara. Só tem só que confirmar depois se essa pontuação aqui de Legendary Points você ganha na hora ou se ganha no final do jogo, tá? Isso aí eu não tenho certeza não. Mas é chegando no final do jogo ali, pontuação de final de jogo, vamos olhar, localizações, winning fight games, duelo, robin, isso aqui eu falei tudo. Andy deixa eu só olhar aqui, final de jogo, quer ver? Ó? Dois jogadores Final de jogo. <laughs> depois que engatilhar o final do jogo todo mundo tem mais um turno tá todo mundo tem mais um turno incluindo o cara que fez ali o o, o final do do engatilhou o final do jogo é, os jogadores vai ganhar legendário pontos para cada é, é então é no final do jogo Uh, Para cada montaria com upgrade, arma, LP, vai ganhar LP por cada um LP por cada 60 dinheiro que tenha, então ganha no máximo 2 LP, porque não pode ficar com mais de 120 dinheiro, vai perder um LP por cada ferida que tenha. O jogador mais procurado vai ganhar 3 LP. E cada outro ah, procurado ali abaixo dele vai ganhar um LP. Se dois jogadores empatarem ali no mais procurado, eles vão estar tá ganhando um LP cada um. É, o xerife vai ganhar LP com base na linha lá que ele está ocupando. Isso eu falei aí agora. E se é, os objetivos... Se é, os jogadores estiverem jogando com os objetivos lá de variante, eles vão revelar e ganhar LP igual os Legendary Tokens que eles ganharam. Ah, então aqui, ó. Então também dos objetivos aqui, ó, que você completou, você pega o Legendary Token, ele fica aqui em cima aqui, ó. Então você revela esses Legendary Tokens no final do jogo também. Ó. Tá. Então você ganha LP ali pro final do jogo. E o, o jogador que tiver mais é, Legendary Point é o pica das galáxias aí do Velho Oeste. Então, galera, assim, ó, sei lá, cara, é uma opinião lógica que minha, né, que eu gosto pra caramba dessa temática e nesse jogo eu encontrei tudo que eu precisava num jogo de Velho Oeste. Se vier algo que me empolgue mais do que isso, tenho certeza que vai ter muito desses elementos aqui mas altamente recomendado esse jogo cara tem que ter esse jogo algum dia da minha vida é, agradeço aí quem acompanha os meus vídeos se eu falei alguma regra alguma coisa errada me corrijam aí como sempre se tiver muita coisa errada eu refaço o vídeo sem problema nenhum é, quem tá chegando aí no meu canal através desse vídeo se inscreva no canal aí que você não está perdendo nada e é, agradeço aí tudo aí. Bom jogo aí. Valeu galera. Uhul! Bom jogo!